De tempos em tempos, a história se repete. Se em 2013, 14, 15, a chuva era a grande vilã, porque os reservatórios estavam secos, as usinas operavam na base do volume morto e cidades até submersas reapareceram, hoje a imprensa tornou a chuva vilã da tragédia do Rio Grande do Sul. Mas a chuva não é só a vilã. A vilã, não nos esqueçamos, foram todos aqueles que evitaram de fazer o que seria necessário para contingenciar esse problema. Então, um rio que não faz uma curva e segue reto e alaga uma cidade, há de semanas, há meses, sequer sofre uma dragagem. O governo demorou um tempão para colocar uma bomba lá. E a dragagem até hoje não aconteceu. E a grande tragédia foi que, para olhar as matérias de 9 de setembro, falar da explosão das Torres Gêmeas nos Estados Unidos, ou qualquer outro fenômeno mundial, as pessoas ficam impressionadas, a imprensa lembra, relembra, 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 para nos mostrar que o rio foi lá, alagou, desceu o nível, matou gente rica, matou gente pobre, matou todo mundo e deixou um rastro de lama e uma cidade provavelmente fedendo a podre. Isso a imprensa não é capaz de tratar desse assunto, porque isso parece que é secundário. Primeiro vão falar se está chovendo, se está chovendo, se está subindo, se está descendo. Mas assim, e a dragagem lá do rio? E por que demorou-se tanto para mandar algumas bombas? Por que está demorando tanto para chegar dinheiro? Não é porque não tem luz, ou não é porque a água potável está difícil, porque isso tudo é reflexo de companhias que tradicionalmente não são as melhores que temos, né? A companhia de água e esgoto tem um monte de gato, esgoto vazando para tudo quanto é lugar, percentual enorme de pessoas que não têm esgoto tratado. Esse aqui que é um problema que ninguém tomou conta, né? O problema de luz, os fios são todos por cima, os postes estão lá, as pessoas morrem eletrocutadas, é um sistema arcaico que está lá. Mas esse também não é o vilão. O vilão agora é a chuva. E tem um monte de gente que fica se aproveitando da chuva para capitanear movimentos sociais, né? Agora vamos ajudar, vamos ajudar, vamos ajudar. O governo, que é bom, faz nada. O que que ele deu? Um punhado de trocado? Ah, você não paga 12 bilhões de empréstimo, toma aqui mais 5, toma aqui mais 6. Caramba, destruiu a cidade inteira, bairros inteiros. Não é meia dúzia de 10, 12 bilhões que vão pagar essa conta, não. Bota para mais de 100, bota para 200, bota para 500. Porque as vidas das pessoas nunca mais serão as mesmas. A vida, a casa, a rotina, o sono, tudo, o guarda-roupa. Não é simplesmente olhar e falar: poxa, eu olho para uma mulher e vejo uma lava-roupa. Que declaração horrorosa, não é? E aí, por outro lado, olham e falam para elas assim: ah, a gente tem roupa demais. Não precisamos mais da roupa. Quem são essas pessoas para dizer quantas e quais peças de roupa você, que perdeu tudo, vai poder voltar a ter no seu guarda-roupa? Você não tem o direito de escolher. E se tem gente querendo dar, por que que não está sendo entregue? Ah, porque tem roupa demais. Aí depois vem a campanha: não, mas lá faz frio. Então, não dá para entender. Está muito sem coerência essas coberturas, e elas ficam sempre. Virou moda você culpar um fenômeno climático como o vilão da sua história. Veja, aqui no Rio não é diferente. Há poucos meses atrás teve uma suposta enchente que alagaria a cidade, parou-se a cidade por 4 dias,
fez-se um estardalhaço, a chuva não veio, e mesmo assim teve um subúrbio, que é Campo Grande, foi alagado, e as pessoas perderam de novo as suas casas, perderam o móvel, perdeu tudo. Sofreu cobertura jornalística relevante no jornal? Não. O esgoto está lá direito? A prefeitura limpa lá os bueiros? Não. Cobramos isso deles? Não, porque o problema não era isso, era graças a Deus que a chuva ruim não veio. Então, a gente tem que parar de pensar como se o clima fosse o grande vilão. Imagina, no shopping Leblon vende-se um pão de queijo com 0% de emissão de carbono. Você acredita que esse pão de queijo vai ajudar alguma coisa no planeta para chover menos na sua área? Claro que não. A gente tem que parar de culpar os fenômenos climáticos como vilões da história. A gente tem que olhar para dentro e meter a mão na ferida para estancar o sangue, sabe? É olhar e falar, caramba, por que que a gente agora, hoje os jornais falaram sobre o G7, G8, e a gente está aqui brincando de G20, trocando asfalto bom por outro, só para receber turista? E as ruas de dentro? O município está todo muito bem, asfaltado? Então a gente tem que, sabe, sair dessa administração pública da propaganda. Esse mal se enraizou e aí os governos usam as mídias sociais para brincar de interagir com as pessoas, porque isso gera popularidade. Então você vê, uma prefeitura que é nada, nada decente, eficiente em seus termos, postando um tweet assim: ai, o dia tá sol, para onde você vai? Isso é uma vergonha. E quando isso se enraiza na administração pública, se enraiza no processo eleitoral, se enraiza na mente das pessoas como algo bom de se ter, é aí que mora o problema. Então, agora o vilão do Rio Grande do Sul é a chuva e o nível do rio. E esse tempo todo se passou, dinheiro bom para apressar isso, nada. Na Covid, fazia uma matéria jornalística para falar quantas mil pessoas morriam e como elas eram internadas no saco preto. Você realmente acha que a situação lá não é diferente? Abaixa o nível do rio em 4 metros, quantos corpos surgem disso? Quantas pessoas perderam mais coisas por isso? Quanto irrecuperável é isso? E o dinheiro não está fluindo. E aí as pessoas estão fazendo pelas outras o que o governo não faz. E aí cria-se uma disputa de egos, não é eficiente, porque aí o governo fala: não, agora você dá mais isso, agora você dá mais aquilo, agora eu não quero, agora eu quero. E as pessoas ficam arrecadando dinheiro para saber assim: não, o que que eu preciso comprar? É material de limpeza? É o quê? No Covid, papel higiênico foi o vilão. No início, todo mundo comprou álcool e papel higiênico, esgotou papel higiênico. Quem mandou comprar papel higiênico? Então, os fenômenos naturais, eles não são o vilão da história. O vilão da história são as políticas públicas que foram mal feitas, foi o desenvolvimento que não foi bem feito, foi a falta de planejamento, foi a falta de cuidado com o cidadão que merece ter uma rua limpa, um bueiro limpo, uma cidade organizada, um lago com contingência. Se tiver um alagamento, antes de qualquer coisa, quantos navios estão lá, quantos materiais estão lá dragando aquele negócio, a continuação do rio para aumentar a vazão da água? Quantas bombas chegaram lá? Mas não é demorar um mês para mandar uma bomba e depois um mês para falar que, né, estamos envidando os esforços, ou você, cidadão, coitado, fica 6 meses sem pagar a casa, o governo fica 3 anos e estamos ajudando. Estamos ajudando o quê? Quem? Isso é que tem que realmente ser pensado. Vem o governo, então agora é estado de calamidade. Aprova-se qualquer valor, a qualquer preço, gasta-se o quanto for preciso e gasta-se bem. Se gastasse bem, nós já estaríamos, pelo menos, com um plano de limpeza da cidade, mas não se gasta bem. Então eu aqui quero manifestar minha solidariedade a todos.
É impossível você querer ajudar todo mundo, é impossível você abraçar o mundo. No entanto, eu fiz a minha parte olhando para o lado e doando dinheiro, doando coisas novas, um pouquinho para quem eu conhecia que tinha família lá e que de fato perdeu tudo. Porque se cada um de nós conseguir ajudar uma pessoa, vai ser muito mais fácil, não só para a gente. Como também até mesmo para o governo, que ajudar mesmo não vai. É capaz de dar Bolsa Família para todo mundo, como se uma meia dúzia de um trocado fosse suficiente. Eu até concordo que é um começo, mas isso não vai resolver a vida de ninguém. Então, assim, é uma situação que ela merecia estar no jornal. Não para fazer aquelas matérias tipo, ah, porque a gente salvou o cachorro, salvou o cavalo, salvou a galinha, salvou tudo. Não, era para a gente refletir. A água subiu, a água não desceu, ninguém dragou, a bomba demorou a chegar. Quando a água desceu, muitos estabelecimentos foram saqueados, pessoas foram roubadas. Isso vai ter um impacto absurdo na vida do empresário. E por que chegamos a esse ponto? Aonde é que erramos para fazer com que a violência, o roubo, o furto esteja em um nível tão elevado em todo esse país? Porque está assim no Rio, está assim em São Paulo, agora, pelo visto, está assim no Rio Grande do Sul, e se bobear, está assim em Brasília, está assim em todo quanto é lugar. E a gente continua, através da imprensa, culpando o fenômeno climático pelos nossos problemas. Até quando?